Ele é um homem simples, mas envolvente, e que a todo tempo busca chocar as pessoas tendo o domínio da plateia. E ele conduz a essas pessoas ao tempo todo a incitar curiosidade sobre suas falácias. Ele é o pastor Francisco Vieira, muito conhecido no meio evangélico como ex-bruxo Tio Chico. Ele usa um discurso arrebatador, enfatiza nome de pessoas famosas da televisão, e nem a apresentadora Xuxa Meneghel escapa de suas acusações. E quando eu conheci a Maria das Graças, era simplesmente modelo, trabalhava para Rede Manchete e pousava para a revista Playboy. E ela disse, Tio Chico, eu sou filha de santo do Tadeu de Oxós, ele é meu pai de santo. E ele me relatou que seus trabalhos são fortíssimos e é bruxo. Eu quero ser rica, famosa e trabalhar na melhor emissora de televisão, a Rede Globo. Eu orientei a Maria das Graças como tinha que ser feito os pactos. Foram dois pactos. Graças ao Senhor Jesus, um foi quebrado. O primeiro pacto ela fez com Exu Mirim. Nesse pacto ela não podia falar o nome do Senhor Jesus. Ela falava o cara lá de cima. Porque se ela falasse, o pacto era quebrado. Tudo que eu quiser. E sempre aparece nos púlpitos bem trajado. Se enquadraria este homem naquela velha frase que diz: por fora, pele de cordeiro, por dentro, lobo devoradores? Mas, se você não quer ser iludido por mentirosos que escandalizam a Deus e envergonham as religiões, aprendam com as escrituras sagradas. E analise todas essas verdades que vamos apresentar. Francisco José Vieira Guedes nasceu em 18 de setembro de 1960. Natural do estado do Ceará, na qual numa cidadezinha seu pai era político, um respeitado vereador suplente. Sendo filho de maçom, Francisco cresceu em um lar espírita e começou ainda criança se envolvendo ao espiritismo, na qual desencadeou uma série de religiões até chegar a ser o segundo maior bruxo do Brasil em meados dos anos 80. Casou-se bem jovem e depois de 19 anos de casamento veio a separar-se. E atualmente está há mais de 20 anos separado de sua ex-esposa. Depois de permanecer por longos anos trabalhando com magia negra, veio a sofrer um acidente automobilístico. Após essa tragédia, Francisco foi transformado pelo poder sobrenatural de Deus e logo se converteu à religião evangélica, mais precisamente em 1991, na qual contava com seus 31 anos de idade. E não demorou muito, e ele já foi promovido a pastor e se intitulou como ex-bruxo Tio Chico, começando a ter uma agenda bastante disputada pelas igrejas, na qual saía de viagem ao redor do país, contando seu testemunho. E em todos os lugares, Tio Chico conta com riqueza de detalhes sua fantástica aventura, levando a plateia ao riso e à comoção. E como seu testemunho é estarrecedor e bizarro, fez dele ficar muito conhecido no meio evangélico, pelas suas polêmicas acusações a artistas famosos e de políticos. Sua história de vida já ganhou grande repercussão no Brasil. Mas, no testemunho do ex-bruxo Tio Chico, existem mais de 40 pontos a serem questionados. Portanto, vamos enfatizá-los apenas alguns desses pontos. Ouvimos, com muita atenção a partir de agora, trechos do seu testemunho. Meus queridos irmãos, meu nome é pastor Francisco Vieira. Vivi nas trevas por 11 anos, fazendo coisas absurdas que não agrada a Deus, ao homem, a ninguém. Eu cheguei a um ponto, eu nasci numa família rica, uma família tradicional,
numa certa cidade da região do estado do Ceará. Uma família com poder aquisitivo muito alto. Mas foi se deixando a levar por coisas erradas até um ponto de se destruir por si próprio. Eu fui levado ao centro espírita com 8 anos de idade, em busca de uma cura. Devido a um problema espiritual que eu tinha, fui levado, mas a minha situação foi de mal a pior, porque ao invés de eu procurar uma cura e ser curado ali dentro, eu fui envolvido, me ensinaram a desenvolver, a trabalhar com as entidades espíritas, que são demônios. E ali no centro espírita, aquele cidadão com título de pai de santo, olhou para mim, eu com 8 anos de idade, e disse: essa criança é uma criança mediúnica. Nasceu no berço com uma mediunidade muito grande, ela tem que trabalhar e desenvolver para as entidades espíritas, senão vai morrer. Com 10 anos de idade, eu fui considerado pela Federação Espírita do Distrito Federal como o pai de santo mais novo do Brasil, aonde eu fui filho de santo e fui crescendo, tendo cargos dentro do espiritismo. Eu fui filho de santo, pai de santo, Cambone, Ogã, Babalorixá, Magro e Bruxo. Considerado o segundo maior bruxo do Brasil, cheguei ao último escalão da magia negra. E eu passei 11 anos no espiritismo. Desenvolvi. Com 10 anos eu já recebia 385 entidades espíritas, que são demônios. Na linha de Preto Velho, Exu, Caboclo, Zerê e 12 mil falanges de pombas giras. E eu passei por vários tipos de religiões e seitas. Eu trabalhei na Umbanda, Quibanda, Candomblé, Magia Negra, Voldum, Feitiçaria, Bruxaria, Cartomancia, jogava bus, baralho, liamão, via bola de cristal, fui da Seixonuê, Hare Krishna, Budista, Abramelinho, Universo de Desencanto, fui mormon, coroinha da Igreja Católica, maçom da seita judaica, da seita islã, da seita do Reverendo Mundo, da Igreja do Diabo, do Vale do Amanhecer, fui da Nova Era, fui dos Meninos de Deus. Para ser maçom são muitas exigências. Eu fui convidado a ser maçom pelo próprio meu pai, que é grão-mestre, grau 33 da maçonaria do estado do Ceará. E eu entrei na maçonaria. Já tem mais de 17 anos que eu saí. Eu entrei criança. Fui demolei. E eu fui sendo, nos estudos, sendo das graduações, eu fui sendo graduado muito rápido. Porque papai, como líder, foi me ensinando. Foi me orientando, ele queria que eu chegasse o grau que ele chegou, o grau 33. Mas graças ao Senhor Jesus, eu cheguei ao grau 32. E quando eu cheguei a um certo grau, eu fui levado de um cômodo para o outro, onde faz os rituais. Ao chegar naquele cômodo, a primeira coisa que eu encontrei foi um bode. Um animal de cor preta, vivo. Ali começa um ritual. O bode incorpora, recebe um demônio, por nome Exu Beuzebu. Só que lá ele vem como o Senhor dos Exércitos. Assim como no Espiritismo, em qualquer linha espírita, ele vem como santo. E eu dobrei o meu joelho ali, beijei a cabeça do animal e o animal incorporado e falei essas palavras. E eu falei essas palavras para o bode, achando que estava falando para Deus. Ó, Senhor dos Exércitos. Nesse exato momento eu entrego a minha alma nas tuas mãos. Dei meu nome completo. Foi escrito em um livro. Eu entrego a alma da minha filha, a vida da minha mãe e da minha esposa. E faço uma aliança contigo, assim como tu fez uma aliança no passado com Noé. É bem bíblico, né? Para enganar e confundir as pessoas. Foi tirado do meu braço direito, com uma seringa descartável, 15 ml de sangue. E foi aplicado num animal. Foi feita uma transfusão de sangue. Foi tirado 15 ml de sangue do meu braço direito para um animal e do animal para mim. Quando aliviou, que eu abri meus olhos, o bode não estava mais na minha frente, e sim um diabo materializado em carne e osso, de gravata, de paletó, com os olhos azul, cabelos loiros. Ele pôs a mão esquerda sobre a minha cabeça e falou em língua dos anjos: Ripla de clóvias de cantes neves.
E ele disse: servo bom e fiel, se humilha diante do teu Senhor, porque a palavra diz que toda língua confessará e todo joelho se dobrará. Eu dobrei meu joelho, beijei seus pés, ao levantar, beijei suas mãos. No período que eu estava lá, se fazia uma ceia, a sexta-feira, a última sexta-feira de cada mês, depois das 22 horas, começava um ritual, o animal incorporava com o demônio, tirava 20 ml de sangue do animal quando ele estava incorporado, colocava numa travessa com éter para o sangue não coagular, todos eles chegavam com uma fatia de pão, ungindo o sangue, levantavam os céus e dizia: eu te crucifico novamente, e comia aquele pão ungido. Naquele período, todo maçom entregava seu primogênito, seu primeiro filho. Onde eu dei a minha filha, com 7 meses de idade, e com 2 anos ela foi morta num ritual de magia negra. Em troca de bens materiais, em troca de riqueza, de nome, de fama, de sucesso. Tudo isso eu consegui muita riqueza. Possuí 2 mansões, 12 apartamentos, uma casa, uma chácara, uma fazenda. Eu fui um alto funcionário concursado pelo Banco Central do Brasil. Eu cheguei a montar 4 empresas para mim, eu dava um lucro imenso de 2 milhões de dólares. Eu tinha umas empresas que prestavam serviço aos órgãos públicos, como o próprio Banco Central, o Congresso Nacional. Cheguei a montar uma construtora e muitas outras coisas. Os carros mais fracos que eu usava, eu tinha uma limousine, uma Mercedes-Benz, uma BMW e uma Ferrari. Ele me transformou em traficante de droga do Comando Vermelho, onde eu traficava, coordenava mais de 300 homens no Morro da Rocinha, fazia o tráfico para Brasília e Goiânia. Lá eu andava com o Fernando Beiramar, com Escadinha e com o Massim VP. Ele me transformou em usuário de droga. Eu usei todo tipo de droga. Que chegou um ponto de ele manifestar no meu corpo, pegar uma seringa descartável, injetar drogas líquidas nas partes íntimas, você precisa levar às pressas para o hospital. Ele me transformou em homossexual. Eu recebi uma pombogira, Padilha, que 6 meses era homem e 6 meses era mulher. Onde ele me usava para escandalizar o nome da minha família, o meu corpo, a um ponto de sair vestir saias, curtinha, usava sapato alto, salto fino, usava brinco, batom e uma peruca loira e saía fazendo, dando escândalo dentro de Brasília. Eu cheguei a um ponto a desfilar no desfile de gay. O segundo pacto, Salvador na Bahia com a mãe menininha do Cantuá. A famosa mãe de santo dos baianos, dos políticos, dos artistas. Eu fiz 21 raspagens de cabeça para o diabo. Fiquei 7 dias e 7 noites no Rancó, é um quarto pequeno, deitado em cima de 2 folhas de bananeira, rodeado de vela que queima 7 dias e 7 noites, me alimentando de sangue de animais e de cachaça, sem ter direito de ir ao banheiro para fazer as necessidades. Eu dormia, eu abraçava, eu beijava. Eu morei 8 meses na minha fazenda com uma cadela, com uma cachorra, uma fila brasileira que eu tinha na minha fazenda. A um ponto de colocar ela dentro do meu carro, quando eu cheguei dentro do shopping, ela incorporou com a pomba gira, eu incorporei com o Exu e passei a ter contato com esse animal dentro do shopping. Quando tinha aquela multidão de pessoas, o diabo desincorporou de mim, da cachorra, e foi o maior escândalo. Quando eu preguei para minha esposa, fui falar de Jesus, ela falou para mim: não, eu prefiro ser prostituta do que ser crente. Essa Bíblia dá o livre-arbítrio, minha filha. Vá, ela foi. Aonde Satanás me levava 6 da noite ao cemitério a trabalhar com corpos. Morreu uma jovem, enterrada hoje, depois de 4 dias, o diabo levava 6 da noite ao cemitério. Onde ali eu pagava ao coveiro,
Foi tirar do túmulo aquele caixão para mim fazer os rituais. Ele tirava do túmulo aquele caixão. Quando tirava do caixão aquele corpo, o corpo já estava em estado de decomposição. O corpo cheirava mal. Assim como cheirava mal o corpo de Lázaro. E ali, o diabo fazia com o quê? Eu incorporava com um demônio por nome Caboclo Boiadeiro. E quando eu estava incorporado com aquele demônio, o diabo fazia com que eu tivesse contato corpo a corpo. Eu coabitava com aquele corpo. Quando eu estava tendo contato, ele me usava para quebrar o crânio e comer vísceras, são os olhos, o cérebro e os miolos. Esses são apenas alguns pontos em que o pastor Francisco relata sobre como entrou no mundo do ocultismo e as consequências por se tornar um bruxo. Mas, se você pensa que os crimes que este homem cometeu no passado parecem direção, fantasia ou alusão de palestrante, que conduz as pessoas a esperar mais e mais, você se engana. Se no mínimo a gente crer no comportamento dele, pelo que ele diz e pela forma ousada como ele passeia pela história do Brasil, proferindo o nome de artistas famosos e de autoridades, a pergunta é, ele sofre de algum distúrbio? Mas a acusação mais forte que ele faz, sem medo de ser processado por calúnia ou difamação, é contra a apresentadora Xuxa Meneghel, na época da Rede Globo. A palavra Xuxa quer dizer Exu e Orixás, na linha de GG Nangô e Xangô. Em 82 foi divulgado em todos os jornais que em Ribeirão Preto, a cidade do interior aqui do estado de São Paulo, uma boneca da Xuxa na madrugada levantou e queria matar a criança que era a dona da boneca. Algumas pessoas sabem disso. Por que, pastor, a boneca? Porque o pacto que ela tem, como eu tinha no passado, então tudo que era meu, que eu tinha pacto, era consagrado. Ele garante que a rainha dos baixinhos realizou o pacto com o demônio para se tornar famosa e rica, sendo ele o seu bruxo na época. Mas, diante dessa afirmação, surge uma dúvida. Maria das Graças Meneghel, a Xuxa, tem ou não tem o tal pacto com o diabo? Será um mito, boatos ou realmente um fato? Uma das histórias mais antigas que circulam no Brasil sobre o suposto pacto que a apresentadora Xuxa fez com o demônio. Diferente como todo mundo pensa, essa notícia sobre o pacto com o demônio não surgiu no Brasil, mas no Chile, entre o final dos anos 80 e início dos anos 90. E aqui no Brasil, o pastor Francisco Vieira é o principal propagador dessas verdades. Intitulado como ex-bruxo Tio Chico, ele diz ter feito o pacto da Xuxa por um alto valor. E como consequência desse suposto pacto, Xuxa não poderia falar o nome de Deus, coisa que ela não tem costume. Tio Chico também afirma que Xuxa, por causa do pacto, não poderia ter relações com homens, e por isso sua filha teria sido concebida por inseminação artificial. E Xuxa nunca processou Tio Chico. Mas, antes do Tio Chico fazer suas acusações contra a Xuxa, o pastor Josué Irion foi o primeiro pastor brasileiro a propagar essa verdade como missionário. Irion sempre pregou no Chile e nos Estados Unidos, e foi Irion que contou que Xuxa era satanista e que doava anualmente sangue à Igreja de Satanás em São Francisco, além de Xuxa ter vendido a alma por 100 milhões de dólares. Xuxa, ela serve ao diabo, ela serve ao demônio, ela é... Irion teria, inclusive, processado Xuxa nos Estados Unidos por satanismo. Segundo o pastor Irion, o nome Xuxa seria a fusão de duas entidades da Umbanda. É o nome dos dois demônios mais grandes em Brasil, Oxu e Orixá, ela puso Xuxa. Irion também contou que a boneca Xuxa teria matado uma menina no Brasil. Ele mesmo expôs que sua filha adoeceu no mesmo dia que ele comprou a boneca Xuxa para ela. Sabendo que a boneca era satânica, Irion repreendeu o demônio que nela estava e quebrou a boneca, que teria gritado nesse momento num grito macabro. Existem vários indícios de meninas que morreram estranguladas durante o sono e todas elas tinham uma boneca da Xuxa. E nesses casos, era sempre relatado que a polícia achou as bonecas com sangue das meninas mortas nas mãos. Xuxa também nunca processou o pastor Josué Irion. Mas processou a Igreja Universal e ganhou R$150 mil de indenização pelo fato de ter publicado no jornal que ela teria um pacto com o demônio.
Testemunhas da época confirmavam também ter visto Xuxa em centros de macumba em Niterói, onde ela fazia seus pactos com o demônio. Tio Chico faz fortes acusações contra a apresentadora Xuxa Meneghel, a eterna rainha dos baixinhos. Agora imagine se ela resolve também processar por calúnia e difamação. Que provas teria o ex-bruxo Tio Chico sobre aquilo que ele diz? Mas a resposta é simples, a apresentadora Xuxa Meneghel é uma mulher muito inteligente e não processou porque ele, o tio Chico, é um nada, um João ninguém, não tem como pagar a indenização. Ela somente estaria brigando com o cachorro pequeno e perdendo tempo e dinheiro. Ao contrário do jornal, a Folha Universal, que tem dinheiro e pode pagar. E isso, obviamente, acrescentou mais dinheiro à conta dela. Mas o coitado do pastor Francisco continua aí, usando o nome da apresentadora Xuxa Meneghel, na qual consegue ganhar alguma merrequinha das igrejas. E de pastores que não têm o mínimo de discernimento e acreditam em bobagens ditas por um qualquer. Mas, se para muitos que têm o pastor Francisco como propagador das verdades do ocultismo, algo colabora com essas revelações é o vídeo, onde Xuxa canta a música Meu Cãozinho Xuxo. Quando ouvimos ao contrário, Xuxa diria a frase: e também várias outras canções de Xuxa tocada ao contrário revela mensagens misteriosas. A ex-paquita da Xuxa, que na época era espírita, hoje sendo evangélica, faz revelações sobre essa polêmica, em que se rodasse o disco da Xuxa ao contrário, seria possível ouvir músicas satânicas. Luciana, é verdade. Mas, Luciana, Hilarie, aconteceu isso. Ela foi e falou assim, gente, da onde está acontecendo esse boato? Tá. Aí a Marlene trouxe o disco, a gente estava lá na gravadora, botaram e tinha uma música. Era uma voz assim, como na se fosse música, como se fosse Satanás, assim. Mas ela, Rafael, ela mandou queimar toda aquela edição. A Xuxa mandaram queimar toda aquela edição. E também o ex-assistente de palco da Xuxa, o Dengue, faz revelações sobre a rainha dos baixinhos. E dizendo que havia bruxaria em nosso camarim, que existia pacto com o demônio antes das gravações. O que que acontece? Qualquer LP que você... Até hoje, mas se você pegar um LP e rodar ao contrário, ele fica... Então, existiu um clima, no Chile principalmente, onde a gente fazia muito sucesso, que ali era o demônio falando que a Xuxa havia feito palco com ele. Pacto, perdão, com ele. Vocês acham que se nós tivéssemos pacto com alguma coisa maléfica, nós iríamos enganar esse povo por tantos e tantos anos? O nosso programa foi o programa que mais deu audiência em todos os tempos. E diante dessas revelações, ouviremos agora o que a Xuxa diz sobre esses polêmicos assuntos. Que o disco tem que ser ouvido certo, não ao contrário. Que se for ouvir ao contrário, vai ouvir muita coisa que ninguém quis falar, ninguém quis escrever, ninguém quis... E, aliás, eles deduzem que, acreditam que, se fala Lázaro Mauroski, que falou, que bom, Grosky. E eu não falei isso daí, ninguém cantou desse jeito, ninguém quis falar daquele jeito. Eles começam a inventar umas histórias e eles costumam falar que com isso tinha mensagem satânica. Exato. Claro, porque é uma língua esquisita, porque sai uma língua esquisita de trás pra frente. Então, quer dizer, é uma coisa bastante feia a gente ouvir uma coisa dessas, e às vezes a gente não tem argumento com estupidez. Eu acho essas pessoas tão estúpidas, tão burras, tão idiotas, porque eu acho assim, se eu tenho tudo que eu tenho, eles estão dando muito valor pra uma pessoa que eles acreditam que vive lá embaixo, que tem mais poder do que um cara lá de cima. Se eu tenho tudo isso, é porque Deus me deu. Não
Lógico. O cara que, tá, que mora lá embaixo, entendeu? Então eles estão dando muita força para essas pessoas. Porque se eu trabalho para criança, que é o melhor público, que são anjos, que te olham e falam dentro do teu olho se gosta de você ou não gosta de você. Então já é um presente de Deus para mim isso. Se eu trabalho há mais de 33 anos na tele, só na televisão, então quer dizer, para aí, tem alguma coisa para você pensar. Que se isso acontece, não é porque você pediu, fez alguma coisa, que eles falaram que eu vendi minha alma para o cara lá de baixo. Isso aí foi realmente destino e vontade de Deus. E aí eu fico cá pensando, com os meus botões, como essas pessoas são, entendeu? Para pensar. Primeiro, elas estão dando força para uma coisa que não tem que ter força. Segundo, inventam uma coisa, acreditam nela e eu sou crucificada por isso, sem direito, sem possibilidade de me defender, porque eles inventaram, acreditaram nisso e foram em frente, entendeu? Mas não é muito bem isso que o ex-Paquito Xande revela, segundo ele, que se envolveu no satanismo e que muitos rituais eram feitos em favor da Xuxa. Eu conheci profundamente a Umbanda, Candomblé, Quimbanda, comecei a frequentar voodoo, magia negra, coisas mais pesadas assim dentro. De praticar? De praticar, eu era praticante, ativo, e me envolvi com muitos pactos, vendi minha alma a Satanás em troca da fama, então existe isso sim no meio. Na época que você foi Paquito? Foi um pouco antes, porque daí veio então o sucesso, então devido a esses pactos, uma formação assim espiritual satânica, foi me abrindo portas para que eu pudesse entrar num lugar onde também se cultua não a Jesus Cristo de Nazaré, a outros deuses e o ocultismo. Eu entro para a equipe em 88, fico até 92, 4 anos, sendo cantor da equipe. Fizemos muito sucesso no Brasil, na América Latina. E nisso eu já, juntamente com a área espiritual, completamente trevas. Por quê? Eu era altamente envolvido dentro do satanismo. E trabalhava com crianças, com jovens, adolescentes. Tio Chico afirma também que a apresentadora Xuxa Meneghel já teve um caso com Marlene Matos, com a missionária Lana Holder e a cantora Simone. Tio Chico também alega ter ganho 1 milhão de cruzeiros para matar o Chacrinha, mesmo sendo pai de santo dele, e que tudo foi a mando de Rita Cadillac, que segundo o tio Chico era amante do velho guerreiro. Alô, atenção! Eu vim para confundir e não para explicar. Alô, dona Raimunda, como vai? Vai bem? Alô, seu Inácio, faço o que eu digo, mas não faço o que eu faço. Alô, Tidu, tens tomado o suco de caju? Alô, alô, dona Margarida, como é que vai sua perseguida? Eu ganhei 1 milhão de cruzeiro para matar o apresentador da Globo, Abelardo Barbosa, o Chacrinha. Eu fiz um trabalho à meia-noite no cemitério, dentro da garganta de um defunto, com o cabelo do Chacrinha, com sangue de bode, velas acesas, garrafa de cachaça. Quando ele morreu com câncer na garganta, quem me pagou foi a amante dele, a Rita Cadillac. Você não sabia disso, né? Tio Chico diz também ter ganho 45 milhões em um carro zero para matar a cantora Clara Nunes. Ganhei 45 milhões e um carro zero quilômetro para matar a cantora Clara Nunes. Ah, pastor, mas ela morreu no hospital. Sim, o que é que tem? Eu fiz o trabalho na encruzilhada para ela morrer. Quem me pagou? O amante dela. Quando a Clara Nunes se internou, o amante dela, que eu já era pai de santo, ligou para mim, já era pai de santo dele. Tio Chico, você precisa vir a São Paulo. Eu digo, para quê, doutor? A minha amante se internou. Vai fazer uma cirurgia de varizes, eu tô com um problema seríssimo. O nosso relacionamento tá indo de mal a pior. Eu não quero mais. E ela me fez uma ameaça. Se eu der um basta nesse nosso relacionamento, ela vai até o Fantástico Jornal Nacional e vai divulgar que eu sou amante dela. E como político, a minha reputação vai a zero. Eu vim a São Paulo. No dia que a Clara não se internou para fazer a cirurgia de varizes, quando ela já estava na maternidade, no hospital, eu ali estava incorporado, eu fiz 7 rituais de magia negra, em 7 encruzilhadas, com 7 Exu, Exu são demônio, 7 gato preto, 7 vela preta, 7 garrafa de pinga, 7 bode preto, 7 gato preto, e
7 sapos com o nome dela dentro da boca do sapo e costurado. E na hora que eu, na última encruzilhada, eu tava com o Exu Caveira, o Exu da Morte. Quando eu tava incorporado com ele, que o médico pegou o bisturi pra fazer a cirurgia, o Satanás do inferno, aquele maldito, desculpa a expressão, deu ordem ao Exu Caveira, saiu do meu corpo, entrou no corpo do médico, o médico cortou as veias dela errada, ela morreu na sala de cirurgia, a própria imprensa divulgou que ela morreu de falha médica. Quem me pagou foi Dr. Oreste Quécia. Mas escutar um testemunho como esse do tio Chico é dar entrada no mais profundo íntimo da mente humana e ver como a mente de um ser humano é capaz de criar algo e capacitá-lo em mentir ou falar a verdade. E o pior é, até que ponto as outras pessoas são capazes de acreditar ou duvidar. Por isso, esse testemunho do pastor Francisco precisa de provas, na qual será revelada através dos fatos. E as revelações começam sendo feitas pelo próprio tio Chico, que no momento de seu testemunho, ele se mostra revoltado contra as pessoas que estariam com provas suficientes para desmascará-lo diante do público. A minha esposa está viva. Minha esposa é prostituta. Agora se juntou com o pastor lá de Planaltina, lá do Gama, o nome pastor Zé, que é outro prostituto também, tá os dois me defamando na internet. Tem um irmão aqui que é do Gama, deve conhecer pastor Zé. Bandido, trambiqueiro, trabalha na UNB. E ele não precisa de Bíblia nele, precisa é de um cacete. Não tem que Jesus der um tapa nele, ele se conserta. Conforme ouvimos, o pastor Francisco se mostra revoltado contra sua ex-esposa e com um pastor por nome Oséias. Essa irritação de Francisco se deu por conta de sua esposa, contando com a ajuda do pastor Oséias de Oliveira, residente em Planaltina, Distrito Federal. Eles criaram um site intitulado Meu Ex-Marido Tio Chico. E o objetivo do site é revelar verdades contra as mentiras pregadas pelo ex-marido. E entre as verdades é citado: neste site serão publicadas as verdades contra as mentiras pregadas pelo meu ex-marido, o que se apresenta como ex-bruxo tio Chico. Podem acreditar, ele não passa de um farsante. Nada do que ele diz é verdade. O que muitas pessoas analisam e contestam sobre o que ele diz deve ser consideradas como não verdadeira. Eu nunca fui o que ele diz. Nunca saí do país. Conheço pouquíssimos estados do Brasil. Nunca possuímos o que ele diz que tivemos. É tudo uma farsa. Eu só lamento que o povo que diz ter conhecimento de Deus, que é puro, não consegue identificar o impuro e mentiroso. Mas a verdade será trazida às claras. Como não tenho documentos diversos que eu possa publicar aqui, pois ele levou tudo, tenho que me valer do que encontrar na net. E com isso, tentar provar que o que ele diz não é verdade. Ao povo de Deus eu peço que ore por mim, pois esse homem já me ameaçou de morte no passado e eu tive que registrar uma ocorrência policial contra ele na 14ª Delegacia do Gama, em Brasília, no ano de 1998. Nesse período, eu saí de casa fugindo dele. Nós morávamos na cidade ocidental em Goiânia, próximo de Brasília. Pelo que eu soube, ele abandonou a casa que era alugada e deixou a casa fechada, tendo o proprietário sido obrigado a vender os nossos imóveis para diminuir o prejuízo do aluguel. Acreditem no que eu digo, estou me valendo de um amigo que tem acesso à internet para publicar, pois eu mesmo, apesar de ser professora, não tenho afinidade com a internet. Breve mais informações, Guadalupe. O pastor Oséias de Oliveira tem sido uma pedra no sapato de tio Chico, porque no passado eles eram amigos bem próximos. Oséias era um colaborador no intuito de ajudar o tio Chico a divulgar seu testemunho. Com o tempo, a verdade veio à tona, causando inimizade entre ambos. Tio Chico afastou do amigo, esquecendo com ele vários documentos e fotos de seu passado. O pastor Oséias de Oliveira rapidamente se valeu da internet, criando um blog para a divulgação dessas tais provas. E em resposta a uma leitura do seu blog, ele revela: a paz para todos. Inicialmente, lembramos que Deus não é um Deus de confusão. Logo, algo está errado. Eu sou Oséias de Oliveira, autor do blog. E o que ali está postado por mim é a pura verdade a respeito do farsante que se diz ex-bruxo tio Chico. A confusão que esse sujeito tem causado é grande. Eu mesmo disse a ele que se descobrisse que ele não era o que dizia ser,
eu me encarregaria de desmascará-lo, e o fiz. Quando publiquei que ele tinha morrido, a intenção foi levar o povo a uma avaliação mais profunda do que está acontecendo. Ele não morreu porque nunca ter existido o bruxo Tio Chico. Foi uma invenção de um perturbado que sofreu um acidente e ficou com sequelas. Isso de acordo com o neurologista que o atendeu no Ceará. Tem um atestado médico que teve as datas borradas e alteradas pelo cearense, tentando mostrar que não é verdadeiro. Crente tem que deixar de ser tapado acreditando em qualquer baboseira que certos pastores irresponsáveis deixam ser ditas nos púlpitos de suas igrejas. A rota certa quando mostra indignação com certo tipo de crente. Só Jesus na causa para aguentar os picaretas gospels e seus seguidores cegos. Oséias de Oliveira. Vemos aqui fotos de carimbos usado pelo suposto pastor Francisco para autenticar credencial da suposta convenção de pastores. O tal carimbou a própria carteira. Nesta foto, uma credencial de pastor ainda em branco, pronta para receber os carimbos e se tornar um documento oficial do farsante. Aqui uma foto de certificado de cursos bíblicos. O tal charlatão aprendeu a manusear a Bíblia por correspondência. Já nesta foto, a então certidão de casamento do ex-bruxo Tio Chico. Nesta foto, alguns cheques e outros documentos bancários financeiros e judiciais, como cheques devolvido, execução judicial, dentre outros. Há ainda a foto da ocorrência policial, onde o tal é intimado a explicar a ameaça contra a ex-esposa, quando a ameaçou de morte. E vemos um documento autenticado em cartório. Mas em qual cartório? O que se sabe é que toda autenticação tem o nome e endereço do cartório. Essa autenticação está no verso da credencial eclesiástica. Esse conhecido ex-bruxo Tio Chico, hoje como pastor Francisco, em seu testemunho é enfático em dizer que a apresentadora Xuxa Meneghel teve um caso com a Lana Holder. E ele começou a usar desse acontecimento do passado, visto que entre meados de 1999 a 2000, ele esteve pregando na igreja do ex-sogro de Lana Holder, ficando hospedado por um dia em seu apartamento em Guarulhos, São Paulo. Como o pastor Francisco é um bom contador de história, além dele afirmar seu envolvimento com pessoas de nome de grande destaque na mídia brasileira, ele passou a citar com veemência, alegando que a então missionária Lana Holder teve um envolvimento amoroso com a apresentadora Xuxa Meneghel. Mas, por meio de nota, Lana Holder em seu site desmente o pastor Francisco, ex-bruxo Tio Chico. A nota de esclarecimento, publicada no ano de 2008, diz o seguinte: é chegado ao meu conhecimento, por meio de e-mails, como de telefonemas, o falso testemunho que o pastor Francisco, ex-Tio Chico, tem dado ao meu respeito pelos púlpitos do Brasil. Neste testemunho, além de afirmar seus envolvimentos com pessoas de nomes e destaque na mídia brasileira, ele cita com veemência pacto que essas pessoas fizeram com o inimigo, expondo imagens de pessoas que por sinal já morreram e que não pode se defender como eu assim pretendo fazer. E a nota continua até que abaixo destacamos um trecho enfático em dizer: assim, aos que me procurarem questionando o testemunho deste pastor, fiquem assim esclarecido. Eu nunca tive um caso com a Xuxa. O representante do Conselho Federal dos Bruxos do Brasil, o então bruxo Mago Negro, relata sua opinião sobre o suposto ex-bruxo Tio Chico. Em suas palavras, ele diz: não, eu acho que nós entrarmos nesse assunto é meio complicado, porque você falar que o Tio Chico é ex-bruxo, o Tio Chico nunca foi bruxo, se ele foi bruxo, não, da maneira com que ele fala. Não, você tem que ter muita fé para acreditar nas coisas que ele fala. Até porque ele é réu confesso de vários crimes, está aí solto. A única verdade que a gente sabe dele é que ele faz aquela choradeira para tomar dinheiro do povo. Não sei quem é que não está vendo. Ele falou que matou a filha, que matou o filho, que roubou, que cometeu vários crimes, está aí solto. Essa pregação que ele faz, esse Deus que ele está mostrando quando ele faz o depoimento dele,
está dizendo, pode fazer qualquer coisa, depois vem para a minha igreja, que não tem problema nenhum. É isso que ele está dizendo. Sim, é o que ele diz. Ele diz que matou, ele diz que roubou, fez sexo com animais, morou com a cadela, por isso ele conta. E depois ele se converte para a igreja, e esses crimes todos, ninguém vai prender ele. Não, porque ele está convertido. É isso que ele está pregando, é a mensagem que ele passa. Ele não diz isso claramente, mas a mensagem subliminar que ele está passando é essa, que você pode fazer qualquer coisa, depois se converte, não vai ter problema nenhum. Mas eu não vou discutir essa tio Chico, porque a pessoa para acreditar nele, isso é um absurdo. E também o então pastor Moabel Pereira, de Itajaí, Santa Catarina, relata sua opinião sobre o suposto esbruxo tio Chico. Vamos ouvir suas palavras. E sobre o tio Chico, que se intitula Ex-Bruxo. Meus queridos e amados irmãos, desde 1955, a igreja vem sendo invadida por mentirosos espertalhões. Os primeiros que atacaram a igreja foram os padres, ex-padres. E hoje nós temos uma invasão de ex-bruxos. Tudo mentira. O tio Chico, esse que aparece aqui, anda pregando nas igrejas. Quer dizer, anda pregando não, ele anda enganando o povo. Porque vocês acham que em 11 anos, a pessoa pode chegar a um ponto de receber 12 mil espíritos e ser bruxo de um e de outro, que eu nem vou citar nomes, mas de celebridades. Em 11 anos ele nem teria tempo de contactar todas essas pessoas. E ele diz que sacrificava crianças. Aí eu sinto uma tristeza muito grande de um filho das trevas igual a esse assumir o púlpito de uma igreja, que é um lugar santo, e dizer que matou crianças e ficar impune. Espera aqui. O púlpito não é para isso. Sacrificar crianças? Este homem era para estar na cadeia. Ele diz que responde a tantos processos. Tudo mentira. Ele não sacrificou criança coisa nenhuma. Não foi bruxo de artista coisa nenhuma. Ele cita nome de artistas para que os artistas se sintam mal e entrem em debate com ele, e ele fica mais famoso e recebe mais convite destes pastores cegos. Meus irmãos, eu não preciso, nem como crente em Jesus, perceber que isso tudo é mentira. Eu sei fazer conta de cabeça. Em 11 anos, impossível que a pessoa tenha feito tanta coisa. Inclusive, diz que foi grau 32 de maçonaria. Agora é tanta gente aparecendo por aí dizendo que é grau 33. É tanta gente aparecendo. Vocês deviam trabalhar, dar duro, pegar uma colher de pedreiro. Portanto, eu gostaria que o tio Chico arrumasse sua profissão e fosse ganhar a vida decentemente, porque um dia ele vai ter que dar conta do que ele está falando. O polêmico homem que apareceu do nada e chocou o Brasil com suas revelações. Deu detalhes impressionantes de como eram feitos os pactos satânicos no meio artístico, conhecido no Brasil como o famoso Tio Chico. Ele também dá detalhes de como é a maçonaria, por dizer em já ter pertencido a essa seita. Tão rápido como ele apareceu, também foi seu desaparecimento misterioso. Mas o fato é que permaneceu a pergunta: o que de fato aconteceu com o Tio Chico? Teria mesmo ele morrido? Se sim, quem poderia ter feito isso? E qual a verdadeira razão?
E muitos procuravam descobrir as verdades por trás do tio Chico, sobre o que realmente teria acontecido com ele. O homem que esteve em contato constantemente com o público simplesmente desaparece do nada. E logo as perguntas e possíveis teorias sobre o que havia acontecido com ele começam a surgir. Ainda mais por sua aparição nesse vídeo, muito fragilizado, que ao ser comparado com a imagem de antes, percebemos que ele estava realmente debilitado, como se travasse uma batalha espiritual dentro dele. Depois ele sumiu do mapa, deixando em nossa mente uma interrogação. O que houve com o tio Chico? Ele morreu? E muitos procuraram na internet e nem um vídeo do tio Chico recente o encontravam, aumentando ainda mais a dúvida. E logo um site fez uma grande revelação, declarando oficialmente a morte de tio Chico. A notícia da morte do ex-bruxo tio Chico saiu no ano de 2009 e rapidamente causou uma grande repercussão no meio evangélico, principalmente na mídia. Vários blogs passaram a tratar o assunto da morte do tio Chico como uma suposta queima de arquivo a mando de poderosos, fazendo ele calar-se das revelações. Mas, para a infelicidade dos poderosos da elite e alegria dos idolatrados por tio Chico, ele não morreu. Isso mesmo, tudo não passou de um alarme falso e o homem está mais vivo do que imaginamos. Aqui é o pastor Francisco Vieira, eu quero desejar a todos os meus irmãos em Cristo Jesus, todos os pastores do Brasil todo, um feliz Natal, um próspero ano novo, estou vivo, foi divulgado que eu tinha morrido, tudo é mentira, estou à disposição para que o irmão possa entrar em contato comigo e agendar nas suas vezes, o número está aí no seu WhatsApp. E ele voltou novamente com a agenda de pregações, como nesse vídeo, na qual o próprio faz sua comunicação, convidando o povo de Minas Gerais. Aqui é o pastor Francisco Vieira, o ex-bruxo tio Chico. Eu quero convidar você, meu irmão, para o dia 13 e 14 de janeiro de 2017, primeira cruzada Efatá em Raul Soares, Minas Gerais, com a presença do pastor Diego Baroni e a missionária Cleide Portela. Um forte abraço e você é o nosso convidado especial. Hoje são 9 de dezembro de 2016. Deus o abençoe a todos, em nome de Jesus. Amém. E ele é também convidado para estar em Ibirité. E faz essa chamada ao povo da Igreja Templo Pentecostal Renovo da Águia, da pastora Patrícia Soares. Você forte, viu? Eu convido, aproveitando a oportunidade, eu convido todos os bruxos, pai de santo, mãe de santo, filho de santo, e você está sendo enganado pelo diabo, como eu fui enganado por muitos anos. Eu estou te convidando para você estar lá nessa noite, vai ser dia 11, às 19 horas. Você é o nosso convidado especial. Eu desafio todo o pai de santo aqui da cidade de Ibirité, de todo o estado do Brasil. Ah, e como ele se encontra muito vivo, ele simplesmente não pode esquecer de desejar um Feliz Natal aos irmãos evangélicos que prestigiam seu trabalho. Aqui é o pastor Francisco Vieira, ex-bruxo Chico. Hoje é dia 24 de dezembro de 2016. É um Natal, né? Eu quero desejar a todos os pastores do Brasil um Feliz Natal e um próspero ano e toda a sua família abençoada. E Deus abençoe a todos, em nome do Senhor Jesus. Comparando com essas imagens, até que o homem está bem vistoso e esbanjando saúde, pois ele conta com seus exatos 57 anos de idade. Francisco Vieira, novamente, com seu personagem de tio Chico, vai continuar dando oportunidade para todos acreditarem que existe salvação, mesmo que você comete muitos crimes e permanece impune. Matar gente, matei muita gente. Peguei só 78 anos no presídio. Isso é muito bom em certas partes, mas de qualquer modo ele consegue cada vez mais fãs, não por uma mensagem diretamente de Deus, mas pela sua capacidade de inventar histórias absurdas. É muito comum em nossos dias a proliferação de pregadores que ganham a fama da noite para o dia, com supostos testemunhos sensacionalistas. Tais homens ganham rapidamente o crédito de milhares de evangélicos que, por estarem cegos, são enganados por esses tais lobos. O pastor Francisco Vieira, que se auto-intitula ex-bruxo tio Chico, é muito conhecido em todo o Brasil pelo seu polêmico testemunho. Inúmeras igrejas evangélicas já o convidaram para pregar, como neste evento que teve em Manaus, realizado pela Igreja do Evangelho Plena Missão Coreana. Saúde a todos, a emissora
na paz do Senhor Jesus. Realmente o que ele acabou de citar é verdade. Deus fez uma transformação tremenda na minha vida, né? Um homem que veio da bandidagem, do tráfico, do Comando Vermelho. Um homem que veio do mais profundo do inferno, era íntimo de Satanás e hoje está aqui glorificando, exaltando e fazendo raiva o Satanás. E eu estou preparado também para ir na sua igreja. Se quiser, nós vamos lá meter pau no Satanás. Deus não me chamou para se esconder de igreja, nem se esconder dentro de paletó, nem andar atrás de mim, porque Deus dá um dom a cada pessoa. Deus me chamou que é para escandalizar o inferno hoje à noite aqui em nome de Jesus. Glória a Deus! O preço é alto, mas é gostoso pagar um preço com Jesus. Porque pagando o preço com o diabo é alegria, mas só de momento, depois ele dá uma rasteira. E pagando o preço com Jesus é vitória e salvação. Você sabia que o diabo está ficando furioso com você? Porque você está sorrindo. O diabo não quer ver o crente sorrindo. Ele gosta de ver o crente cabisbaixo, reclamando, blasfemando, dizendo que está difícil. Ai, se eu não posso, você pode, meu irmão. Posso todas as coisas naquele que me fortalece. Que Deus você está servindo, que está chegando. Que fraqueza é essa? A Rede TV de Manaus exibiu esse evento, que foi realizado na praça do bairro Canaramas. Pastor Francisco vem recebendo convites atualmente, como nesta chamada, convidando o povo do estado do Ceará para estar participando de sua palestra gospel na Igreja Mundial do Poder de Deus. Aqui é o pastor Francisco Vieira, eu estou em Santarém, interior do estado do Pará. Eu estou indo daqui a pouco para Itaituba, que é dia 31 à noite, na Igreja Mundial do Poder de Deus. A virada do ano, meu irmão, vai ser forte demais. Eu e o pastor Paulo e sua esposa, missionária Silvana, nós vamos arrebentar. Hoje é dia 28 de dezembro de 2016. Que Deus abençoe, em nome de Jesus. O testemunho do ex-bruxo Tio Chico é muito conhecido em todo o país. Milhares de pessoas o conhecem publicamente, tendo o privilégio de conhecê-lo em eventos nas igrejas. Enquanto para uns o Tio Chico é um farsante, para muitos ele é considerado um corajoso a serviço de Deus. E muitos fazem aquisição do seu DVD por um preço bem acessível. DVD 25 anos, se você quiser. Apenas como gesto de generosidade em ajudá-lo na sua obra. Já que atualmente Tio Chico ganhou também ênfase na mídia digital. O seu testemunho vem sendo divulgado em grandes sites da internet. No site do YouTube, o seu testemunho já alcançou milhares de visualizações. Seu testemunho rolou por muitos sites da internet. Blogs ainda o comentam com vigor. No entanto, as conclusões a que as pessoas chegam é sempre a mesma. O tal Tio Chico é um impostor? Assim como há quem o questione, há quem o estime como pastor. E muitos dizem que ele é um instrumento de Deus para revelar os planos diabólicos da Rede Globo. Mas fica difícil crer numa pessoa que rogam para si em alcançar o mais alto grau da maçonaria, assim como pertencer a inúmeras religiões num certo período de tempo. Portanto, as igrejas evangélicas devem tomar cuidado, não dar ouvidos a qualquer um que conte histórias de milagres inacreditáveis. Aos pastores, fica a alerta. Cuidado com os lobos. Nunca é demais levantar informações precisas sobre as pessoas que vão utilizar o púlpito da sua igreja. Se tem dúvidas, não permita que usem. Não se deixe atrair pelos ouvidos. Seja cauteloso. Confira tudo o que está por trás do sujeito antes de deixar este subir na tribuna da sua igreja. Verifique se o tal tem como provar as coisas. Jamais devemos ser contra os testemunhos, mas, ao ouvir alguns, consequentemente devemos pensar que este pode fazer a palavra de Deus perder a credibilidade, pois ao que vemos um sujeito misturando a palavra de Deus com inverdade, este apenas está ridicularizando e tirando o valor da palavra de Deus. É certo que, infelizmente, as igrejas insistem em alimentar esse tipo de parasita. Mas o que os cristãos verdadeiros podem fazer num caso desse?
devem permanecer neutros e deixar que o sujeito continue levando esse testemunho com incoerência? Na Bíblia, Jesus disse que quem mente é filho do diabo. E com certeza, Jesus não precisa que alguém invente histórias para engrandecer o nome dele. Quem assim o faz, está fazendo o que exatamente o diabo gosta, ou seja, mentir. Sem contar que para o diabo é muito divertido de ver um bando de filhos de Deus ouvindo mentiras saídas da boca de um filho do pai da mentira.